Hayumi tá em pânico, gente. Animais que ela vai encontrar lá, dos cervos, né, filha? Ela acabou de acordar. E aí a gente tá quase chegando. Faltam 15 minutos pra gente chegar lá na cidade. É, a gente vai comprar biscoitinho pra dar pra elas que são renas, né, do Papai Noel. E aí tá amanhecendo. E a gente tá aproveitando aqui a vista, que é bem bonita, das estradas do Japão. Pra viajar é bem legal. E a gente já tá quase chegando. Então vou deixar vocês com um pouquinho da vista até lá. Gente, a gente acabou de chegar aqui. A Yumi, ela já tá... Ela já tá empolgada, que ela já tá encontrando os cervos. Tá indo? E já tá empolgada. Gente, o parque ele é bem grande. Tem desse lado aqui. Tem desse. Lá embaixo também, que a gente passou, onde a gente deixou o carro, já tinha um. E a gente vai caminhando por aqui. Vamos ver se a gente consegue encontrar... Onde que compra a bolachinha pra gente dar? Esses dois aqui estão assoprando pra sair fumaça da boca. Tá muito frio, tá 2 graus aqui agora. E olha só como a cidade é decoradinha com os símbolos dele. Já passou um ônibus, aqui as plaquinhas, ó. Sinalizador. Olha só. Vamos logo visitar esse? Depois a gente atravessa. Eu achei um! Tem dois? Você olha, tem um monte solto aqui agora. A gente chegou, eu acho que são umas 7 horas da manhã e tá assim bem vazio. Tá olhando? Olha, já tem um ali e eles ficam soltos, gente, assim. E aí depois a gente vai procurar onde que compra o biscoitinho pra dar pra eles. Que fofinho. Olha ali, mais um, tem vários. Abaixa essa calça. Por que você tá andando assim, garota? Mô, abaixa a calça lá dela. Tá no meio da perna. Cadê? Olha aí, ô. Que fofinho, cuidado. Que fofinho. Que lindinho. Esse não é seu. Que fofinho. Onde? Olha aqui. Esse tá assustado, olha. Gente, eles ficam assim soltos. Olha só. Aqui é a estrada. E ali tem mais um ali. E eles ficam assim. Veja. Olha, lá do outro lado tem mais. O pessoal vem tirar foto. Fazer caminhada. Que lindinho. Leandro tá com um pouco de receio de pegar. Pega aí, ô. Fica de frente. Olha aí. Passa a mãozinha aí na cabecinha dele, ó. Aqui, ó. Passa. Isso, viu só? Tá aí, né? Gente, e esses cervos,
eles são considerados um... como se fosse um patrimônio histórico aqui do Japão, né? Eles são protegidos, porque antes da Segunda Guerra Mundial, eles eram tratados como um ser divino, sagrado, porque na crendice popular, na cultura, na crendice popular, eles tornaram-se sagrados porque um deus apareceu montado em um desses cervos. Então, a partir daí, eles tornaram-se divinos. E naquela época, né, matar um animal desse poderia pegar até pena de morte. E aí eles permaneceram por um longo tempo como sendo sagrados, mas depois da Segunda Guerra Mundial, eles perderam, né? Foi retirado esse título de sagrado deles, de divino, mas eles foram protegidos como um patrimônio histórico, né? Do país. Então, apesar de hoje em dia não ter mais, claro, pena de morte para um caso de matar um animal desse, mas tem penas, a pessoa responde criminalmente, né, por maltratar um animal. E é bem interessante saber dessas coisas, porque o Japão é um país rico em cultura e a gente está sempre aprendendo, a gente gosta de estar sempre procurando saber um pouquinho mais sobre os lugares que a gente visita e poder passar para vocês. O meu amiguinho aqui, ficou meu amigo, né? Você ficou meu amiguinho? Olha que fofinho esse aqui. Aí o outro chegou ali. Vem cá, vem. Vem. Eles são interesseiros, gente. Eles só chegam perto da gente quando a gente tá com biscoito. Não pode bater, né? Não pode bater o viado. É. E não pode deixar o papel de comida no chão, né? Do biscoitinho. Tem que jogar no lixo, né? Então vamos? Ai, olha o bebezinho. Vai lá falar com ele, vai. Chama ele assim, ó. Vem. Ai, bebê. Bebê. Ele foi pra perto da mãezinha dele, você tá vendo? Ele foi pro paizinho também. Foi. Gente, é assim, tem vários pontos turísticos espalhados dentro do parque. Tem templos, tem jardins, e aí a gente tá dando uma voltinha pra conhecer pelo menos um pedacinho de cada um, rapidinho, porque a gente ainda vai dar um pulo em Kyoto. E aí a gente não pode ficar tanto tempo assim aqui. Infelizmente a gente queria ter mais tempo, mas vai ter que ser rapidinho. Aí ali tem o museu, e agora a gente vai explorar primeiro esse lado aqui. A gente está procurando o templo, né? Eu acho que o museu ainda deve estar fechado agora. Aqui vende as bolachinhas, ó, para alimentar eles. Ah, será que já está funcionando? Aí, Dodo. É. Uma só. Duas, né? Compra logo duas. Vai lá, eu comprar. Dá lá pro moço, ó. Ó, pega aí. Eles vão atacar. É melhor dar não. Olha, ó, atrás de ti. Gente, a gente pegou a bolachinha e ele já tá vindo atrás e o Leandro já levou uma chifrada na bunda. E ele tá com medo, olha só. Tá com medo de quê, rapaz? Vamos sentar aqui no banquinho para alimentar eles. Olha, a gente comprou duas bolachinhas, cada uma custou 200 ienes. E a gente vai começar aqui a procurar eles pra gente ver se eles vão querer comer. Vamos ver, né? Se relaxaram, Léo. Thank you.
Tchau, galera. Me atacaram, gente. Você gostou de ver os cervos, filho? Você gostou, Ju? Gostou? Essas plaquinhas de madeira aqui, eu sempre tô mostrando pra vocês quando a gente faz passeio em templos. Elas são chamadas de Emá e as pessoas escrevem seus desejos pro ano novo, né? E aí elas deixam aqui no templo pra que o Deus possa realizar, atender esses pedidos, né, do ano novo. Como a gente tá na véspera do ano novo, tá bem cheio, olha. Eu acho que muita gente já passou por aqui pra fazer os seus pedidos e já deixaram. O céu tá azul, tá tão bonito. Olha, e os cervos, eles continuam seguindo, ó. Todo canto eles vão, olha só. E essas bandeirinhas, gente, também são pedidos atendidos e as pessoas, elas trazem para colocar no templo. Então, cada bandeirinha dessa aí é um pedido atendido e tudo isso vende aqui no templo mesmo. As plaquinhas de madeira, essas bandeirinhas. Olha esses Starbucks aqui com a bebida favorita dos japoneses, que é tudo de chá verde. Olha isso, os japoneses gostam de chá verde. É no sorvete, é no café, é no chocolate, tudo eles dão um jeitinho de fazer de chá verde. Oi, tudo bom? Como é que tá? Bem? Tá bem? Tudo bem? Como é que tá você? Bem, Deus. Ali é o museu, mas provavelmente não pode filmar dentro, então a gente entrou em um agora, ainda agora em um, só que não podia tirar foto, a gente só olhou mesmo várias estátuas de Buda, só guardou na memória, porque registrar não pode, né? Museu, complicado. Leandro tá cumprimentando todos ali pra ver se eles balançam a cabeça pra ele. Só porque ele conseguiu com um, ele acha que vai conseguir com todos, mas estão só esnobando ele. Oi, tudo bom? Tudo bom? Tudo bem? Mais um relaxo.
Olha aquele ali atrás de você. Olha um tanto, a pessoa tem um biscoito. O almoço ali tá com um pacote de biscoito. Eles vão tudo pra cima. Você tá com medo, amor? Hã? Sim. Por quê? Mas aquele, você tá com medo daquele? Ela tá dizendo que aquele ali tem cara de mal, mas é o que tá mais inofensivo. Ele nem se levanta, tá ali todo preguiçosão, só pegando um sol. Então, gente, a gente vai ficar curtindo um pouquinho mais dos bichinhos e vou encerrar esse vídeo por aqui. E eu espero que vocês tenham gostado de conhecer com a nossa família mais um pedacinho desse país tão impressionante que tá sempre encantando a gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Beijos. E até o próximo vídeo. Tchau. Manda um beijo. Todo vídeo agora ela fala isso, que precisa mostrar mais. Vamos dar tchau, Yu, pra gente encerrar. Tchau. O papai vai dar tchau. Tchau. Mais. Precisa mostrar mais. Tchau, gente.